My friends, Realmente. tarará. Matheus veio aqui me salvar. Tadinho do Matheus, ele faz uma automação da casa e leva pro resto da vida pesos que ele vai ter que carregar. Veio aqui me salvar, gente. Meu Instagram voltou pro meu celular. Que isso, Gratidão. Matheus? E ó, chegaram algumas coisas que eu comprei que vieram quebradas e a gente mandou pra trocar, né, Ale? E aí chegaram aqui agora de novo. Sério que eu mostro pra vocês? Chegou presente também. Vamos só ver aqui. Curiosa, boa. Personalizada. Olha, galera, o pratinho pra colocar as xícaras. Eles não. É, eles são só o pratinho mesmo. Ficar assim. Ô, mãezinha, que coisa linda! Olha o prato, gente. Que coisa mais perfeita. Eu amei, eu amei, eu amei. Tô apaixonada. Estão abrindo aqui, vamos estar mostrando pra vocês. Olha, que é isso, Ale? Travessa pra salada, gente. Olha isso, tudo. Sério? Travessa pra servir. Olha. Tudo personalizado, eu amei. Ai, eu amei muito, achei Cara, você chique. pediu assim ou foi presente? Não, eu que pedi, isso aqui eu comprei. Tipo assim, eu comprei as louças e aí mandei pra um lugar pra personalizar, entendeu? Comprei lá na Tânia e pedi pra personalizar. Olha isso, que lindo. Nem viu, amor? Para! Tudo personalizado, ó. As xícaras. Ó. Dá um aí, vou tomar um café dela agora. Aí, aqui, ó, é da xícara maior. Você quer a xícara maior ou menor? Maior, né? Ó. Só preciso de um dinheiro pra comprar, né? E ó, isso aqui é presente que mandaram da Le Creuset. Nossas panelas aqui são todas Le Creuset e aí eles mandaram presentes pra gente. Olha, gente! Olha essa panela azul, que coisa linda! Isso, maravilhosa! Linda, né, Má? Já voltou pra caverna do dragão, né, Má? Olha isso! A linha completa, né? Tamanho dessa panela. Aí tem essa. Tem essa e tem essa. Ai, eu amei! E combina com as nossas laranjas, né? Com tudo, né, Ale? Gostou, né? Festinha da uva, vamos nessa. Aqui, ó, tá vendo? É todo Le Creuset aqui. Não sei se fala assim, mas enfim. A gente tem muitas panelas. Ó, laranja, aí eles mandaram azul, que super combina. E eu amei. Compramos xícara também. Ih, festinha da uva, Bi. Quem chegou? A Magali e a Mônica! A Magali e a Mônica! Como é que foi lá? A mamãe fez dodói, amor. Ó, como é que fala com a mamãe quando chega? Olha a mão, dá a mão. Então vem aqui primeiro. Deixa eu abençoar. Como é que foi a escola? A piscina tá fechada, viu? Vamos lá. Que foi, Flor? O que é? Vamos lá na brinquedoteca, vamos? Fala obrigada, irmã. Fala. A Magali dando água pra Mônica? Que linda, amor! Guarda aqui a garrafa, Flor, guarda. Guarda aqui, ó, pra você ir lá brincar na brinquedoteca. Me dá aqui, mamãe guarda. Pronto. Vamos lá. Vamos lá. Vamos na brinquedoteca. E ó, a brinquedoteca ficou pronta. Flor vai estrear o escorregador. Magali. Fala, Maria. Desce, Flor. Vem, Flor. Magali.
Desce, florzinha. Desce, florzinha. Não, não. Uai, tá com medo? Tenho medo, acho que... Desce, não escorrega, filha. Vem, amor, desce. Eu vou aqui, ó. Aqui, ó. Vem cá, mamãe te pega aqui, vem. Pega a mão. Vem cá. Vai, Maria Alice, você quer maiorzinha? Não. Por quê? Não. Maria Alice, vai. Não, não. Gente, vocês vão ter que usar escorregador. Vai, Maria Alice, desce. Cadê a Maria? Cadê? Cadê a Maria? Cadê a Maria Alice, Flor? Eu vou tá o quê? Quer. Achou! Ó, se não comer comida, não tem piscina, combinado? E por que você tá comendo só carne? Cadê a comida? Cadê a comida? É, na culinária, vamos comer comida. Cadê o arroz e feijão? Olha lá, ó. Cadê, Flor? Se não comer comida, não tem? Então come. Não. Então a Flor falou ficar de castigo de piscina, então. Se não comer, não vai ter piscina, né? Você tá vendo? Bora comer. Que delícia esse papá. Dona sabe. Sabo da Dana. Com quem você estava falando agora? Sabo da Dana. Calma, Flor. Com quem você estava falando agora, Flor? Vai cair. Com quem você estava falando agora, Flor? Com quem você estava falando? Flor, olha pra mamãe. Com quem você estava falando? Agradecer. Ó, então responde pra mamãe. Com quem que vocês estavam falando agora no celular? O Lucas. O Lucas? Sim. Lucas? Bets. Quem é esse aqui, Maria? É o José. É o José? Aqui, gente, José. O que que a Maria vai fazer com o José? O José. E carinho, né? Cadê o carinho? Ai, o Totói. Ai, meu Deus. Cadê o José? Aqui! Achou! Obrigado pelo carinho. 2, 3, 4, 5, 6. Tá na hora de tomar um banho e ler um livro. Qual letra a gente vai ler? Nossa Senhora! Dois, três, opa! Beijo. Deixa eu dar beijo. Beijo. Melhorar. Vem cá, dá beijo, vem cá. Pronto, melhorou. Oi, Maria. Uhul! Olha esse Maria. Uhul! Ninguém vai descer, escorrega? Não é possível que a escorrega tá aí, ninguém vai descer. Aham, foi. Não. Toma. Deixa eu fazer a foto. Tá bomzinho, rodou? Dia! Eu tô achando que minha mãe tá fazendo parte da obra do lado. Opa! O cabelo dela todo cheio de areia. Que é isso? Uai, gente. Você tá arrumando? Você tá ajudando na obra ali do lado? Que é isso? Tá sujo assim? Nossa Senhora! Onde que eu tô arrumando isso? Eu tô achando que você tá fazendo uma parte da obra. Virou pedreiro agora? Não, é olha isso. Lá. Sei diz não, ela que não é caspa. Não, caspa não é não, porque não tem caspa. Pode ser coisa da obra. Da coberta que eu durmo. Da obra. Vai, só pode ir. Galera, agora a Maria Alice vai falar um negócio pra vocês. O Gael, eu vou pegar pra vocês. Quem vai chegar? Quem vai chegar? O José.
E o que, que ele vai trazer? Presente. Ele vai trazer um presente pra quem? Pra Maiara. E? O Hulk, ele vai aparecer. Só você tem que esperar um pouquinho, ele vai aparecer. Olha lá. Já já o Hulk vai aparecer. Então vou ter que tirar do seu catálogo. Você viu? O mal dele queimou. Cadê o Vai aparecer, ó. Vamos ficar vendo lá. O que é isso na sua mão? Pra dar pra quem? Não. Pra dar pra quem? Pra Sil? Deixa eu dar um abraço aí. Sim. Ai, que linda! Nariz de Olaf. É o nariz do Olaf. Como que é o nariz dele? Assim, ó. Look, gente, pro pipismo. Chama sua irmã. Fofo. Pra vir aqui despedir, chama. É que eu olho uma luz azul. Hã? Não, olha a garganta da Flor. A garganta do papai e a garganta do, da mamãe. Aí você vai ver a garganta do papai, da mamãe e da Flor com a luz azul? Uai, mas onde? Aham, foi. Você jogar cenoura fora? Se essa cenoura cair aí, você não vai ter cenoura pra levar pra Silvinha. Tá? Deus te abençoe. O que você tá levando na sua bolsa? Mostra aqui pra mim. Mostra aqui pra mim o que tá dentro da bolsa. Ah, tá. É pra passar onde? Na boca. Ah, tá. Então tá bom. Tchau. Deus te abençoe. Tá levando aí igual. Ele falou que não ia gastar dinheiro com nada hoje. Olha ele trazendo roupa pras Marias. Ô, gente, que bonitinho. Bonitinha. Elas vão andar igual. E agora? O Tino não aguentou ver. De recém-nascido mesmo, né? Igual precisando. Ô, gente, bonitinho. Girafinha. Olha aqui. É, de ganhação. Será que esse vestido diminuiu? Por quê? Não sei, tá achando que eu tava bem mais gordo. Ele se viu. Sim, como é que ele não se viu? Se tiver colocado pra secar, a máquina de que seca, não, ela não deve ter colocado em máquina de secar, não. Amém. Ele não fecha, não, ó. Nossa. O que tá acontecendo? Nossa! Peraí. Quando eu vesti o vestido, eu tava 8 quilos a mais. Deixa eu ver, vem cá. E agora e ela tá igual uma fada. E agora o vestido. Ela tá querendo ir assim, batizado do Gabriel, igual uma fada. Pode ser na secadora. Eu também acho que pode ser na secadora. A secadora ela. Não acredito que a menina teve coragem de botar esse vestido de renda na secadora. A secadora ela diminui a roupa. Eu não acredito que ela fez isso. Se bem que tem tempo, né, gente, que eu usei esse vestido. Mas mesmo assim, eu tava 8 quilos. Eu tava 8 quilos. Mais uma noite. Chega. Vira de costas. Vira de costas. Vira de costas. Mais uma noite chega. E com ela a depressão.